Fala pessoal que acompanha a gente aí, como dando sequência aqui nas apresentações da Ortitec, hoje a gente está aqui nos nossos principais parceiros de mais de 25 anos de parceria, que é a Tecnis. Eles estão trazendo três novidades para a feira, o Magno e o Elielson vão apresentar para a gente. Vamos lá, Magno, o que você tem para mostrar para a gente de novo que a Tecnis está trazendo aí na feira? Bom, agradecer a participação de todos vocês aqui, a FP Sato. Aqui o Carbus a mais, ele tem 38% de potássio e ele também tem aminoácidos já na formulação. Isso corresponde aqui, a assimilação do boro vai ser com mais rápida para a planta absorver. E também temos o Micro 1, que agora tem a nova fórmula agora, ele está com ácido fúvico também, que ajuda no quê? Ajuda na translocar e assimilação mais rápida pela planta também. E agora o Elielson vai falar do boro duo, né? Vamos passar aqui mais uma novidade da Tecnis, o boro duo. Passar para o Elielson apresentar aqui para vocês, pessoal. Pessoal, aqui a gente está com uma nova novidade aqui em relação à linha da Tecnis, né? Que é uma inovação em relação ao boro. Esse produto aqui ele contém 14% de boro, sendo 11% no octaborato e 3% do ácido boro. O que é esse boro? Ele tem uma ação rápida com esse ácido boro e o octaborato vai trazer para vocês uma liberação mais lenta, não dando deficiência de boro. Qual que é o diferencial? 15% de ácido fúvico e mais 5% de aminoácido. Isso é a nossa nova novidade aqui, apresentação e inovação da tecnologia da Tecnis aqui na feira hoje. Legal. Então é isso aí, pessoal. As três novidades da Tecnis que a gente está apresentando aqui, tanto o boro com o Carbus a mais e o Micro 1. Se você quiser mostrar mais próximo aqui, Felipe, as novidades, o Seiro, o Pectus, o Prefall P, que o pessoal já conhece também, mas que é a linha completa da Tecnis que a gente trabalha lá na revenda. Então, bem completo. Sanin, que vocês já conhecem, o Enalt EA, que é o Ascofilo Nodosum, o Ribumin LX, que já é o nosso velho de guerra, todo mundo conhece. E a gente tá aqui no stand da Tecnis, pessoal. Logo mais com novidades no campo aí para vocês. Obrigado, até a próxima.